Verificando a presença de quórum legal, declaramos aberta a 42ª sessão ordinária da Câmara Municipal de Biguaçu, com uma hora de antecedência em função da decisão do plenário para que pudéssemos comparecer à missa de sétimo dia do filho do nosso companheiro, vereador José Pedro Soares, que realizar-se-á hoje às 19h30 na Igreja da Praia, no bairro João Rosa. Cumprimentando os senhores vereadores e os munícipes que nos visitam, convidamos o vereador André Clementino da Silva para a leitura da Bíblia. Boa tarde a todos. O Senhor é a minha porção. Eu disse que observaria as tuas palavras. Implorei deveras o teu favor de todo o meu coração. Tem piedade de mim, segundo a tua palavra. Agradecemos ao vereador André Clementino da Silva. Em sequência, solicitamos ao nosso primeiro secretário, Wilson Norberto Alves, para a leitura da ata da sessão anterior. Ata da 41ª sessão ordinária do primeiro período legislativo da 16ª legislatura da Câmara Municipal de Biguaçu, realizada no dia 17 de agosto de 2009. Aberta a sessão, verificada a presença de quórum legal, o seu presidente solicitou ao vereador Marconi Kirsch a leitura da Bíblia. Em seguida, solicitou a leitura da ata da sessão anterior, lida, discutida e aprovada por unanimidade dos presentes. No expediente foram lidos os seguintes documentos. Projeto Lei número 74/2009 do Executivo, que dispõe sobre a emissão de ruídos urbanos à saúde e proteção do bem-estar e do sossego público e das outras providências. Projeto Lei número 75/2009 do Executivo, que dispõe sobre os procedimentos e as multas a serem aplicadas pelas infrações ambientais e das outras providências. Projeto Lei número 76/2009 do Executivo, que dispõe sobre a proteção e melhoria de qualidade ambiental e regulamentação da Junta Administrativa de Recursos de Infração Ambiental e das outras providências. Projeto Lei número 77/2009 do Executivo, que regulamenta o tratamento diferenciado e favorecido às microempresas, às empresas de pequeno porte e aos microempresários individuais, que se trata da Lei Complementar Federal 123, de 14 de dezembro de 2006, e das outras providências. Projeto de Lei número 78/2009 do Executivo, que autoriza a abertura de crédito adicional suplementar à Lei Orçamentária para 2009. Projeto de Lei número 79/2009 do Executivo, que concede auxílio financeiro à senhora Vera Lúcia Farias e das outras providências. Projeto de Lei número 80/2009 do Executivo, autoriza adquirir obra de arte das outras providências. Projeto Lei número 81/2009 do Executivo, que autoriza o chefe do Poder Executivo firmar convênio com a Catmar para a realização da Exponáutica 2009 e das outras providências. Projeto Lei número 51/2009 do Legislativo, que dá identificação da conservação e manutenção das áreas institucionais, áreas verdes, área de preservação permanentes. Indicação número 178/2009 do vereador André Clementino da Silva, solicitando o afastamento do serviço público de todos os funcionários que apresentam gravidez. No expediente usou a palavra os seguintes vereadores: André Clementino da Silva, o vereador Ademir Correia, a vereadora Salete Orlandina Cardoso, o vereador Wilson Alberto Alves, e o vereador Luiz Roberto Feubach. Não havendo mais escrito para as falações no expediente, por deliberação do plenário, não houve intervalo regimental. Na ordem do dia foi deliberado os seguintes documentos. Projeto Lei número 52/2009 do Executivo, que autoriza
autoriza-o a conceder auxílio financeiro à Associação do Desenvolvimento da Microbacia, São Mateus e das outras providências, discutido e aprovado por unanimidade dos presentes em primeira votação. Não havendo mais matérias a ser deliberadas, passamos às explicações pessoais. Onde é que usará a palavra os seguintes vereadores? Vilmar Austrosido Tuta de Souza, a vereadora Salete Orlandina Cardoso, o vereador Manuel Ayrton Pereira, o vereador Wilson Alberto Alves, o vereador Ademir Correia e o vereador Luiz Roberto Felbach. Não havendo mais escrito para explicações pessoais, o senhor presidente comunicou as matérias a ser deliberadas na próxima sessão. Projeto Lei número 52/2009 do Executivo em segunda votação. Projeto Lei número 62/2009 do Executivo em primeira votação. Agradeceu a presença de todos e convocou-nos para a próxima sessão ordinária do dia 18 de agosto de 2009, às 18 horas. Dando por encerrada a presente sessão, eu, Wilson Alberto Alves, primeiro secretário, lavei a presente ata que, após lida, discutida e aprovada, será assinada. A ata encontra-se em discussão. Não havendo quem queira discuti-la, aprovada. Tem uma verificação aqui para fazer, mas eu não fiz. Daremos sequência com a leitura pelo nosso primeiro secretário do expediente do dia. Mas tem? Ofício número 089/2009, Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina. Senhor vereador presidente, com os meus cordiais cumprimentos, tenho a satisfação de encaminhar a Vossa Excelência para o conhecimento e providência que julgar necessárias em anexo às cópias de indicação número IDN, indicação 0396/2009. De minha autoria, aprovada em plenário desta Casa, em sessão ordinária realizada no dia 16 de junho do corrente, propondo ao Governador do Estado e ao Secretário do Estado da Segurança Pública e Defesa do Cidadão e ao Comandante-Geral da Polícia Militar de Santa Catarina a transformação da 3ª Companhia da Polícia Militar do Batalhão em Batalhão da Polícia Militar, no município de Biguaçu. A referida proporção tem o caráter de reconhecimento das autoridades estaduais ao notório crescimento socioeconômico de Biguaçu, como um aumento significativo de sua população e também de turistas, impondo as melhores condições de infraestrutura na área da segurança pública na região. No ensejo, reiterando os cumprimentos de renovo, os protestos de profundo respeito e apreço, atenciosamente, deputado Marcos Vieira. Emenda modificativa ao projeto lei número 67/2009, que institui o Plano Municipal de Gerenciamento Costeiro de Biguaçu e das outras providências. O vereador Luiz Roberto Febag me usa suas atribuições com fundamento no artigo 103, parágrafo 1º do Regimento Interno. Vem apresentar emenda modificativa ao artigo 4º, parágrafo único do projeto lei número 67/2009, nos seguintes termos. A Prefeitura Municipal. Perdão, artigo 4º. A PMGCB será elaborada e, quando necessário, atualizada pelo Poder Executivo Municipal na instância técnica administrativa de um Comitê Gestor Municipal, CGM, a ser criado mediante decreto municipal, desde que não envolva a criação de cargos, que deverá interagir com a Comissão Técnica Estadual, CTE, instituída pelo Decreto-Lei número 3.077, dia 20 de abril de 2005, e como o Comitê Gestor CGI, instituído pelo Decreto-Lei 1591, de 12 de agosto de 2008. Parágrafo único, a composição e forma de atuação da CGM será definida e regulamentada através do Decreto Municipal, que se refere ao artigo 11 dessa lei. Sala de Sessões, 18 de agosto de 2009, vereador Luiz Roberto Felbach. Emenda modificativa ao projeto Lei nº 76/2009, que dispõe sobre a proteção e melhoria de qualidade ambiental
e regulamentação da Junta Administrativa de Recursos Infraambientais e das outras providências. O vereador Luiz Roberto Fiobac, no uso de suas atribuições, com fundamento no artigo 103, parágrafo 1º do Regimento Interno, vem apresentar emenda modificativa ao artigo 13º do Projeto Lei número 76/2009, em seguintes termos. Artigo 13º. O Poder Executivo deverá instituir, regularizar e regulamentar por lei a Junta Administrativa de Recursos de Infrações Ambientais, doravante denominada JARIA, para análise e julgamento de recursos decorrendo de infrações ambientais diretamente ligadas à Fundação Municipal do Meio Ambiente. Sala de Sessões, de 18 de agosto de 2009. Vereador Luiz Roberto Fiobac. Requerimento número 81/2009. Assunto: dragagem do rio Biguaçu. Requerente: vereador Tuta. Requerido: Poder Executivo Municipal. Excelentíssimo senhor presidente, o vereador que esse subscreve com assento nesta casa legislativa vem à forma do regimento interno solicitar as seguintes informações com as respectivas cópias do Executivo Municipal. Projeto de dragagem do rio Biguaçu. Primeiro. Segundo, memorial descritivo da dragagem e o bota-fora. Terceiro, ART de projeto e execução da dragagem do rio Biguaçu. Quarto, estudos ambientais. Quinto, licenças ambientais municipal, estadual e federal. Seis, autorização da Capitania dos portos para dragagem na área de marinha. Caso haja declaração do órgão municipal competente com assinatura do técnico habilitado. Sétimo, documento da empresa prestadora de serviço da dragagem no rio Biguaçu. Oito, documentos da draga. Nove, documentos referentes ao processo licitatório dos serviços da dragagem. Dez, nome dos técnicos responsáveis pela fiscalização dos serviços de dragagem com suas respectivas RTs. Senhores vereadores, tal solicitação se faz em função das notícias vinculadas na imprensa local, além da indignação da comunidade de Biguaçu, que nos tem procurado a pedir explicações sobre o assunto em tela. Nesse termo, pede deferimento, sala de sessões, dia 18 de agosto de 2009. Vereador Vilmar Estrangido Tuta de Souza. Com respeito a esse requerimento do vereador Tuta, como eu tenho conhecimento da questão, eu sugiro ao nobre vereador que esse assunto da dragagem do rio Biguaçu, ele está sendo feito por intermédio daquela empresa que nós damos utilidade pública, Instituto Navegar, em associação com a Catmar. O que eu creio que o executivo poderá atender aqui seria a licença da Fátima. O restante eu tenho a impressão que deveria ser feito ao Instituto, uma vez que o Executivo não tem gasto nenhum nessa dragagem, nem tem afora a questão ambiental, ele será, a responsabilidade é desse Instituto Navegar, que já trabalha nessa área, né? A Prefeitura aqui seria simplesmente uma apoiadora no sentido de que fosse conseguido a licença ambiental da Fátima, que esse sim está nas mãos da Prefeitura. Vereador? Senhor presidente, só gostaria de colocar, senhor presidente, que é de toda a responsabilidade do município. O município está concedendo a essas entidades o direito deles dragar o rio. Para isso, existe nos órgãos da Prefeitura, nos órgãos competentes, como o Meio Ambiente, a Secretaria de Desenvolvimento, para que todas as documentações que aí estão, eles apresentem para a Prefeitura, para poder a Prefeitura assinar esse convênio de dragagem. Então, mas eu continuo, senhor presidente, pedindo a Prefeitura, como também na próxima sessão, então, a gente vai solicitar também essas duas entidades para que elas apresentem realmente. Porque eu acho assim, gente, se elas vão dragar o rio, elas têm que ter a documentação a apresentar para a prefeitura, a draga apresentar para a prefeitura a documentação da draga, se ela tem condições ou não tem condições de trabalhar. Se o licenciamento da prefeitura é que dá
para eles poderem fazer a dragagem do Rio Biguaçu ou não. A licenciamento, eu acho que a competência realmente é do município. Então, se não for do município, o município mande por escrito dizendo que não é de competência, que assina um convênio, que todos os direitos têm que passar. E a gente passaria, então, a ouvir a empresa. Prefeito, obrigado. Vereador. Obrigado. De qualquer forma, será enviado. Dando sequência agora, nós passaremos as falações. Por ordem de inscrição, chamamos o vereador Wilson Norberto Alves, do PP. É eu mesmo, senhor presidente? Perdão. É o vereador Vilmar Astrogildo Tuta de Souza, do PMDB. Pois é. Senhor presidente, munícipe, que dá honra de sua visita, e também nossos amigos internautas que nos assistem. Senhor presidente, hoje eu me inscrevi até um pouco contente, pouco aliviado, até mesmo perante a consciência de um trabalho digno que a gente tentou nesses 8 anos como prefeito fazer em Iguaçu. Mas tem muitas coisas que a gente não consegue entender e muito menos não chega a descobrir o que houve, o que está acontecendo. Por felicidade, as coisas estão acontecendo de uma tal maneira que me surpreendeu ao ler o jornal e a gente vê a notícia da dragagem do Rio de Biguaçu. Principalmente nas colocações onde coloca o Alfredo. Eu tiro, parabenizo e agradeço a matéria dele, até porque foi um defensor, é um defensor do meio ambiente, faz parte do Partido Verde, e onde ele coloca até um comparativo que no meu governo, né, fui duramente criticado, tive a felicidade. Acho que tive, não, Biguaçu teve a felicidade de ter uma das maiores dragas da história de Biguaçu aqui para fazer um grande serviço. Infelizmente, por causa de meia dúzia de pessoas que hoje faz parte também do governo, não é criticar o governo do Castelo, mas essas pessoas que fazem parte do governo Castelo, que na época fazia parte de algumas entidades que criticavam, que realmente conseguiram que a draga, essa que estava gratuitamente em Biguaçu para fazer a dragagem do rio, em troca de um projeto de lei que foi aprovado aqui nessa casa, com um convênio com o Márcio, chefe do estaleiro, gratuitamente ela ia fazer com todos projetos completos, licenças ambientais, convênio, enfim, tudo prontinho. Conseguiram tirar a draga. E que me deixa triste e um pouco, mesmo estando contente, é que essas mesmas pessoas que conseguiram tirar hoje, que eu não sabia, estão aqui falando-se que um responsável por essa draga sair foi o Ney, tal de Ney, não sei se é o Ney Pascoal, eu disse que é Ney Pascoal Gomes, o que seja, que tem criticado aqui no jornal, que tem um grande acesso, que está tomando conta de tudo e fazendo de tudo. Então, senhor presidente, por esse motivo é que eu entrei com requerimento, até porque aqui no final, que eu não vou ler toda a matéria, mas que chamou a atenção, que no final dessa matéria, onde fala aqui do molho, diz o seguinte: na época do Tuta, segundo conta o advogado Alfredo, que eu quero agradecê-lo, Ney fez de tudo para atravancar a vinda de uma draga para a cidade. Agora, em que ele é o responsável pela parte burocrata, tudo está correto. Não é estranho isso? Preciso de água aqui no jornal. É preciso investigar essa história a fundo. Afinal, de bom
de boas intenções. Então, gente, eu não estou fazendo nada que é normal, sabe, senhor presidente? Eu entrei até porque, para ficar com a consciência tranquila. E quem está pedindo isso não sou eu também, não. Aqui, do próprio partido do governo, que dá sustentação ao governo, que se faz parte do governo. Pede-se que investigue-se essa pessoa. E segundo Mores aí, diz que ele é proprietário desse barco. Até hoje no meu gabinete falaram que é um submarino, não é uma draga, é um submarino, que está sempre no fundo do mar, né? Então, quer dizer, não resta, não é querer ser oposição, mas eu acho que cabe, sim, a nós vereadores, de uma forma, né, bem transparente, delicada, porque é 140 mil reais que ela está sendo, que até, por sinal, é dinheiro esse que, segundo aqui, eu acho que está vindo do governo do Estado, não sei se o governo do Estado também está sabendo, que eu tentei hoje entrar em contato com o secretário, se ele está sabendo das condições dessa draga, se realmente é uma draga, para não fazer como já aconteceu no meu governo, senhor presidente, que eu consegui uma draga da Sidask, que me incomodei mais do que ela trabalhou, ela ficou mais tempo consertando do que trabalhando para o Biguaçu, e as despesas começou. Hoje é 140 mil reais, e aqui, gente, no próprio jornal, pela própria pessoa, né, do Dr. Alfredo, ele coloca que outra empresa de Itajaí fazia isso com um custo a menos de 60 mil reais. 60 mil reais, gente, dá para pavimentar uma rua, dá para comprar um veículo, dá para comprar um monte de remédio, para ajudar uma entidade, enfim. Então eu acho, senhor presidente, com todo o respeito, né, a gente pede esse requerimento para que a gente possa realmente poder até dar uma resposta para a comunidade, e mais do que nunca é até dar uma resposta ao jornal e à pessoa do Alfredo, dizer para ele que realmente estamos fazendo aquilo que ele pediu no jornal. E, lógico, vindo de um partido que dá sustentação ao governo, e vindo, né, de um, não sei se ainda ele é funcionário ou não é funcionário da prefeitura, Alfredo, ou não, mas eu acho que a gente está colocando aqui aquilo que realmente é como vereador tem que fazer. Senhor presidente, também gostaria aqui de colocar, né, dizer que estarei hoje, após a reunião na missa, lá do filho do vereador Bileco, né? Acho que nós vereadores, e aqui com o André, o Maneca, para a gente fazer, e até lá da solidariedade à família. E também hoje completa 3 anos do falecimento do meu irmão, né? Que o Brick partiu tão novo, mas que deixou grande experiência, grande saudade da família, mas que a gente agradece a Deus por ter essa oportunidade de ter ele como irmão, de conhecer ele e de ter que a gente esse 30 e poucos anos dele. Então hoje completa 3 anos do meu irmão de falecimento e 4 anos e 3 meses do falecimento do meu pai. Por essa data estarei indo lá, né? E também colocar aqui o vereador Wilson, que a gente estava conversando há pouco, onde algumas coisas talvez eu vi se eu tenha entendido errado seu pronunciamento, né? Mas a gente tem mostrado nesses 8 anos do meu governo, da minha transparência, do meu trabalho, da minha sinceridade, da minha honestidade. E quero dizer a você que tem muitas coisas assim dentro do meu coração que dói muito, porque da justiça e injustiça que fizeram comigo, com o meu governo, não só comigo, mas as pessoas que trabalharam no meu governo, do jeito que fizeram, e que aos poucos da vida à tona. E o tempo é que já estou consciente disso, o tempo é que vai responder o que era o nosso governo, o que nós fizemos de errado, o que foi feito certo, o que fomos criticados, injustiçados, e o que foi que realmente é verdade disso tudo. Mas tenho fé, com o tempo a gente vai alcançar, né, a verdade, história
de um governo sério, transparente e honesto, como foi o meu governo nesses 8 anos. Muito obrigado, vereador, presidente. Vereador, me permita uma parte. Vereador, eu gostaria que Vossa Excelência, que tem usado essa tribuna bastante democraticamente, mas que quando Vossa Excelência dissesse que muitas pessoas da administração passada, aliás, dessa administração que eles fazem parte, que falaram e que fizeram isso ou fizeram aquilo, e que fizeram aquilo, Vossa Excelência, a meu pedido, Vossa Excelência desse nomes. Porque Vossa Excelência sabe que muitas vezes eu me dirigi até Vossa Excelência, como quando prefeito, para dizer de algumas coisas erradas que estavam sendo feitas em vosso governo, para a gente tentar colocar nos seus devidos lugares, para que não tivessem as consequências maiores futuramente. E, na realidade, também a gente não foi atendido. E eu procurei outros meios para que realmente o dinheiro público fosse mais bem vigiado e continuo com a mesma intenção. Então, fica ruim para mim, e Vossa Excelência sabe, né? E Vossa Excelência fala, olha para mim, entendeu? E eu não quero que, por exemplo, se eu tenho alguma culpa do que, ou então eu tenho alguma participação naquilo que aconteceu, seja com draga ou não seja com draga, ou coisa parecida, eu quero que Vossa Excelência diga, porque eu também daí tenho meus argumentos para poder me defender ou dizer o porquê eu fiz, né? E quero dizer a Vossa Excelência de que não cumprimento o Alfredo ou coisa parecida, porque nós estamos entrando dentro de uma briga, está me entendendo? Que é onde está sendo disputado valores de verbas públicas, tá? Que nós temos que verificar. Vossa Excelência levantou um assunto parabenizando o Alfredo por ele ter colocado no jornal, né? E evidentemente pegando uma carona, porque no passado foi, por exemplo, criticado a atuação onde Vossa Excelência queria fazer a dragagem do rio. Uhum. Então, como eu, e aqui está o vereador Bilico, que como presidente, e a vereadora Saleto não está presente, mas o vereador Maneca está presente, quando houve também a dragagem do rio Biguaçu, onde foi para trocar a dragagem por areia, e assim por diante, houve uma confusão muito, muito grande de dragagem. E eu usei da palavra, como outros vereadores usaram da palavra, a vereadora Saleto também usou da palavra, e levantou de que era uma coisa legal que estava sendo feita, né? Então, muito respeitosamente, eu gostaria de que, quando Vossa Excelência usar a tribuna e outros vereadores também usarem a tribuna e dizer que pessoas dessa, que hoje fazem parte da administração, etc., também fizeram isso, fizeram aquilo, dá os nomes, porque fica muito melhor. Para mim, que participei, eu sou um legislador que faço de tudo para que o dinheiro público seja bem aplicado. E Vossa Excelência me conhece, nós fizemos parte como vereador, nós fizemos, né, fomos partidários muitos anos junto e sabe da linha que eu gosto de atuar. Né? Uhum. E eu não vou fugir disso, vereador. Você pode ter certeza que, se for preciso, e eu acho que é necessário, é preciso e é necessário que se faça imediatamente. Hoje era para mim ter levantado este problema a pedido do vereador Wilson, e não deu tempo para me levantar uma reunião que tivemos, mas eu acho necessário de que se apure, senhor presidente. Eu acho que está na mão da Câmara, nós, como legislador, mas se apure mesmo o que está acontecendo com a dragagem novamente do Rio Biguaçu. Porque senão daqui a pouco vão dizer que nós, é por isso que eu estou pedindo para o vereador Tuta, né, dizer quem são as pessoas dessa administração que falavam antigamente e não falam agora. Porque eu já levantei esse assunto na sessão passada, com relação à dragagem. Eu sou totalmente a favor de que a Câmara, nosso Poder Legislativo, faça uma reunião e veja como é que nós vamos investigar o que está acontecendo. Porque já se falou em 900 e poucos mil de verba federal, ou de verba estadual, eu não sei de onde veio, ou de verba municipal. Daqui a pouco não é mais o município que está pagando, já são pessoas, digamos, do setor privado que estão pagando a dragagem do Rio Biguaçu. Afinal das contas, esse município tem dono ou não tem dono?
Alguém manda nesse município ou alguém não manda? Esse município está nas mãos de bandoleiros? Não é por aí. Eu acho que nós temos que tomar uma posição, e uma posição doa quem doer. Doa a quem doer. Nós temos aí a Secretaria de Meio Ambiente que nós criamos. Eles têm que tomar posição. O doutor Alfredo era membro até ontem, não sei se ainda é. Eu acho que em vez de ele estar colocando nota no jornal dizendo isso ou aquilo, ele tem que ir na secretaria, que ele ainda talvez faça parte, ou não, ou fazia parte, e mandar que tome as devidas providências para ver se tudo aquilo que está sendo feito lá tem autorização. Eu agradeço a parte e gostaria que Vossa Excelência, quanto... Vereador, eu não vou falar. Pois não. Eu quero agradecer a Deus pelo vereador e dizer ao vereador que uma coisa que mais me deixou mais tranquilo, vereador, foi a oposição. Porque quando tinha oposição, o governo governa com melhor, com mais capricho, com mais cuidado e com menos erro. Porque você sabe, se você errar, você vai ser cobrado pela oposição. Por isso, eu sempre, quando abri o jornal, quando era prefeito, eu sempre procurava a parte das críticas, porque nós vamos resolver. Depois dos elogios, isso não me interessava. É bom, mas não era tão importante como era escrito. E aprendi muito, muito com Vossa Excelência, da cobrança, daqui e dali, e por isso que eu acho que eu fiz um bom governo, porque eu também tinha os bons fiscais, que era o vereador. E disse na casa que eu nunca tive o objetivo de ter a maioria, porque na maioria realmente deixa o secretariado, porque eu aprendi uma coisa com o Edson Adilho, senhor presidente. O prefeito, eu não preciso ser tão inteligente, mas o seu secretariado, o seu subordinado, esse sim tem que ser competente, e pessoas que possam levar. Então, mas vereador, quer dizer, você, senhor, inclusive, aqui, a notícia começa a ser muito séria. Tem dois. A denúncia é feita hoje pelo jornal... Vereador, um minuto. Só um minutinho. Pelo jornal... nesse jornal, pelo advogado e colunista Alfredo Silva, é muito séria. Eu acompanhei a aflição do ex-prefeito Tuta em trazer a draga para o desacionamento da Foz do Rio Biguaçu no ano passado. Tuta foi massacrado por um jornal e, por causa disso, Biguaçu acabou perdendo a draga. Nossa comunidade sofreu com o existente por causa dessa perseguição política. A afirmação do advogado Alfredo a respeito de um cidadão chamado Ney está por trás dessas denúncias, e hoje esse mesmo indivíduo é pessoa que fez de tudo para a draga, fez de tudo para que a draga financiada pelo governo do estado viesse para a nossa cidade. É muito sério. O mínimo, no mínimo, merece uma investigação para saber qual a verdade dessa história. E assim por diante. Então, senhor presidente Ademir, realmente a pessoa responsável por isso aqui se chama o secretário e hoje subdirete da Fundação do Meio Ambiente, Henrique Azevedo, e companhias, entendeu? Que realmente não merece nosso respeito. Peço desculpa ao meu sucessor, o Tuquinha, que é irmão dele, mas esse tem um aqui no peito muito doído, e por isso tempo, eu gostaria que ele merece aqui. Até é bom que ele deveria estar aqui e vir aqui responder, mas primeiro vou aguardar a resposta dele. Obrigado. Obrigado, vereador. Por ordem de inscrição, vereador Wilson Norberto Alves. Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora, os municípios que dão a presença, nós, o pessoal que está nos assistindo, nosso boa noite. Senhor presidente, eu queria me dirigir ao vereador Vimastro de Tuta de Souza. Eu já vim várias vezes nessa tribuna elogiar a administração dele, como já vim nessa tribuna para criticar e dizer até palavras que, dentro do meu ponto de vista, não vou nunca retirá-las, porque quando é uma coisa mal feita, eu vou sempre afirmar que foi mal feita, e quando é bem feita, eu vou dizer que é bem feita. Eu queria dizer a Vossa Excelência que, no momento que eu ontem quis demonstrar o faturamento, a receita do município de Biguaçu, em momento eu não queria desvalorizar ou a sua imagem ou a sua administração, e sim ponderar a receita do município de Biguaçu dos exercícios de 2001 a 2009. E que queria também, senhor presidente, hoje dar continuidade, porque ontem, pelo prazo que eu menos falei, escutei mais do que falei.
Mas dando continuidade, a Receita, onde é que eu parei ontem, em 2005, ela teve uma receita orçada em 34 milhões e arrecadada 36 milhões, com acréscimo do mês anterior, do exercício anterior, em 36,63%. Em 2006, receita orçada 45 milhões 543 mil, arrecadada 46 milhões, com acréscimo do mês anterior, do exercício anterior, 28%. 2007, 65 milhões 509, arrecadada 56 milhões, referente ao exercício anterior, 21,80. 2008, orçada 70 milhões 565, arrecadada 65 milhões 936, com a variação do exercício anterior 16,28. Isso dando uma média, senhor presidente, senhores vereadores, ela teve sempre uma ascensão de 2001 a 2008, na média aritmética, de 22,82%. E no exercício 2008 para 2009, que já se encontramos no mês 7, quer dizer que são 7 meses de arrecadação, nós estamos até a presente data com 37.871.466.000. Dentro disso, senhor presidente, essa receita hoje significa o mesmo patamar do 2008. Quando ontem eu me referi, vereador, é que quando no final da sua administração, lá para abril de 2008, o senhor já começou a frear os investimentos, tendo em vista a estagnação da receita. Por isso é que a minha justificativa, senhores vereadores, senhora vereadora, é que quando viemos a essa tribuna, e muitas vezes a gente cobra ao executivo, a gente deveria de ponderar, pois até o mês de julho nós já tivemos uma perda mensal em torno de R$1 milhão, que já chega em R$7.800.000. E da mesma período do exercício de 2008 para 2009, 2,3% do mesmo mês. Então eu queria, senhores vereadores, senhora vereadora, que quando viéssemos a essa tribuna e quando tivéssemos as transposições, que não jogasse contra os nossos munícipes em dizer que esse executivo, essa administração, está tirando verba do orçamento participativo, pois nós temos uma perda de investimento que provavelmente vai fechar se continuar a receita na base mais ou menos de 15 milhões. Que sendo essa aqui 12 milhões, é previsto dentro do orçamento participativo. Mas eu queria tranquilizar o vereador André, já disse várias vezes nessa tribuna, se hoje nós temos um orçamento participativo com sucesso, não vou citar quem fez o projeto, o processo, mas sim quem terminou e agora está administrando. Sempre disse que foi bem administrado por Vossa Excelência. Mas eu queria deixar Vossa Excelência tranquila, que aquilo que foi aprovado na época que Vossa Excelência era o superintendente ou o presidente, essas obras vão ser terminadas. E dentro das votações, por ordem de votação, elas também vão ser terminadas. É que a nossa receita, ela se normalizar, será feita gratuitamente. Porque, vereador André, o que é bom a gente tem que aproveitar. O que é ruim a gente tem que tirar fora. Isso foi uma das boas coisas da administração anterior, que era dirigida por Vossa Excelência. Então eu queria deixar Vossa Excelência tranquila, queria deixar os senhores vereadores, os nossos munícipes que nos estão assistindo, de que realmente o nosso interesse é dar continuidade sim ao orçamento participativo e respeitar todos os delegados e todos os presidentes dos núcleos, e que serão realmente aumentados, vereador. Mas para aumentar nós vamos ter que ter dinheiro em caixa, porque não dá para botar a esperança daquilo que a gente sabe que esse ano será difícil e vir pelo menos o investimento que era feito e realizado até o exercício 2007, onde era crescente a receita municipal em torno de 20% ao ano. E infelizmente esse ano nós tivemos uma estagnação, uma paralisação, que o investimento está estagnado.
Por isso tanto que a administração anterior já brecou as suas, os seus investimentos para não deixar dívida, mas infelizmente aconteceu, né, por causa também que já sofreu com a arrecadação, que não esteve aquele acréscimo ou aquela receita mensal que vinha na progressão lá desde 2001, né? Então quer dizer que é para ficar todos tranquilos que realmente assim que se começar a reagir a receita será realmente feita as obras que é tão esperado pelos nossos municípios. Eu também queria deixar registrado, como já prometi na reunião, na sessão de ontem, eu queria deixar registrado também que no início da administração do vereador Vilmar Astrosito Tuda de Souza, ele começou com o número de funcionários de janeiro de 2001 com 580 funcionários e terminou a sua administração em janeiro de 2008 com 1.238. E nós começamos a administração de 2009 com 1.253. Também prometo que eu vou trazer, assim que me informar também, para dar às vossas excelências, os valores atuais de qual é a quantidade de funcionários. E também para dizer que a folha em 2001 era 344 mil bruto mensal, janeiro de 2008 era 1.243 mil, janeiro de 2009 1.380 mil. Então, como já noticiado nessa casa, por outros vereadores, que está deixando investir porque eles ficaram comissionados, mas eu acho que a administração anterior teria que valorar um pouco mais, inclusive as obras realizadas, posto de saúde, escola que foram inaugurados, como hoje são sabedores da dificuldade e da falta até de alguns professores em algumas creches, em algumas escolas, como até dentro da Secretaria da Saúde está faltando alguns funcionários. Não é porque se passou de 92 para 135, 140 funcionários que realmente isso deixaria de fazer o investimento necessário para Biguaçu. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado ao vereador Wilson. Eu, em função do compromisso que nós temos de hipotecar solidariedade ao nosso companheiro José Pedro Soares, eu solicito ao plenário para que nós fôssemos liberados do intervalo regimental. Se os senhores concordarem, por favor, permaneçam como estão. Muito bom, daremos sequência à ordem do dia. Temos um projeto. É o projeto de lei número 5209 do Executivo, que autoriza o Poder Executivo a conceder auxílio financeiro à Associação de Desenvolvimento da Microbacia São Mateus e da Outras Providências. Projeto em questão tem o parecer técnico unânime da Comissão de Finanças e Orçamentos e o parecer técnico unânime também da Comissão de Justiça e Redação. Conforme solicitação sempre do nosso querido vereador Manuel de Andrade, nós daremos o valor da solicitação. É um total de R$ 4.500 a ser pago através de 6 parcelas mensais de R$ 750. Em votação. Os senhores que concordarem, permaneçam como estão. Os contrários, se manifestem. Aprovado. Esse é o que nós teríamos para a matéria de Deus, é explicações pessoais. Vereador Vilmar Astrogildo Tuta de Souza. Senhor presidente, senhores vereadores, munícipes, nossos internautas, eu nesse momento eu quero, não podia deixar, né, de pedir desculpa, eu vereador, talvez também tenha entendido e interpretado mal, mas tenho certeza, vereador, aqui mostra como gradativamente eu fui levando os meus funcionários, justamente para que não tivesse problema na empresa. Porque todos sabem, né, o que mata, o que desgasta realmente é o funcionário. Não é empregar, é ele produzir e muitas vezes tem dificuldade. Então, sou o vereador Wilson, né, lógico, também a gente está um pouco, precisamos assaltar meio.
em voz também de virtude de alguns problemas que está, lógico, a gente não quer trazer para cá, mas infelizmente em muitos momentos a gente acaba acontecendo. Mas também peço minha desculpa a Vossa Excelência, dizer que a minha intenção também é de ajudar ao prefeito. Não tenho nada contra o prefeito, pelo contrário, quero ajudar o governo dele. Tenho sim algumas pessoas que me fizeram, que me cobraram, né? Como já colocou a Dani Correia, o nosso vereador, que eu já coloquei também algum nome, esse sim. Por isso, eu agradeço. Obrigado. Obrigado, vereador. Vereadora Salete Orlandina Cardoso. Senhor presidente, senhores vereadores, somente para agradecer a reunião, né? A união, vamos dizer assim, do Legislativo, né, base governista, quando na realização da reunião hoje pela manhã, né, acredito que é desta forma assim que vai se conseguir melhorias e o desenvolvimento real da nossa cidade. E também com referência ao jornal do dia de hoje, com relação às associações, eu falo o que eu falei em outras oportunidades, quando em declarações de utilidade pública. As pessoas, as entidades têm o direito, né, até que se prove o contrário, de se estabelecer. Agora cabe a nós, e é da nossa responsabilidade, investigar as suas ações. Então, se tem empresa, se tem associação, se tem entidades em Biguaçu que está forjando trabalho, que está mentindo para alguns órgãos, buscando recurso em nome da nossa municipalidade e fazendo aqui esse jogo de interesse pessoal, cabe a nós, aliás, é de nossa responsabilidade. Aí sim, aí que entra a investigação do vereador. Então até conclamo os novos colegas para que a gente discuta sobre o assunto e verdadeiramente investigue essas entidades. Que não é só uma não, senhor presidente. Existem algumas outras entidades aí que a gente sabe que estão buscando os recursozinhos e estão, não estão aplicando conforme manda o figurino. Obrigado. Muito obrigado, vereador Wilson Norberto Alves, pelo PP. Eu só queria, senhor presidente, solicitar aos membros da minha comissão. Eu ontem convidei as vossas excelências para a gente aparecer em algum projeto e discutir uns aos outros, né? E infelizmente, talvez até por motivo de esquecimento ou por motivo de outras coisas, fiquei aguardando. Então, se eu queria convidá-los novamente para segunda-feira, às 17 horas, para que a gente possa realmente dar os pareceres nos projetos que estão dando em andamento nessa casa. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, vereador Wilson. Não tendo mais pessoas inscritas para as explicações pessoais, nós passaremos as matérias a serem deliberadas na próxima sessão do dia 24/8/2009. O projeto de lei número 6209 do Executivo em primeira votação e o requerimento lido no expediente. Não tendo mais assuntos a serem tratados, nós conclamamos novamente aos senhores e aos internautas que nos assistem, para que, se possível, participe da missa de sétimo dia do filho do nosso querido vereador José Pedro Soares, agora às 19h30, na Praia do João Rosa, na Igreja da Praia. Agradecendo a presença de todos, desejamos uma boa noite.